No vídeo de hoje, esse espetacular sabonete líquido que você faz utilizando uma barra somente de sabonete. Olha para isso, rendeu mais de 3,5 litros. Olá, meu povo! Como que estão as coisas por aí? Gente, hoje eu vim com um vídeo de economia doméstica. É um sabonete líquido caseiro de erva doce que é bactericida. E ele rende demais, gastando muito pouquinho, só uma barra de sabonete que você vai comprar, ele vai render muito mais de 2 litros. É espetacular e super cremoso. Vamos para a receita? Estou aqui cheirando porque eu acho uma delícia o cheiro desse sabonete. Eu vou utilizar aqui o sabonete de erva doce da Nivea, que é um sabonete muito cheiroso, ele é hidratante na sua mão e ele, gente, tem um preço muito bom, né? Então a gente, já que é para fazer economia, vamos economizar utilizando produtos bons. Ele tem 85 gramas, era 90, então diminuindo tudo, até o sabonete, né? E agora eu vou pegar esse sabonete aqui e vou ralar ele nessa parte aqui, ó, mais fininha do ralo. Eu já ralei o sabonete, tá? Vou deixar ele aqui no cantinho para eu fazer uma coisa aqui rapidinho. Eu tenho uma água aqui, gente, ó, eu tenho 500 ml de água que está bem quente. Eu vou acrescentar nessa água 2 colheres de sopa de bicarbonato de sódio. Vou colocar aqui dentro e vou mexer, ó, até dissolver. Assim que dissolver, eu vou reservar essa água para que esse bicarbonato que eu coloquei nessa água quente esfrie. Então, ó, coloquei e vou colocar aqui no cantinho, vou deixar esfriar. Enquanto o bicarbonato esfria, eu vou derreter esse nosso sabonete. Eu coloquei aqui dentro dessa panela 1 litro de água em temperatura ambiente. Vou colocar o sabonete ralado e vou levar ao fogo até ele derreter. E vou mostrando para vocês esse passo a passo. E, ó, deixa eu falar uma coisa para vocês. Eu resolvi fazer o sabonete líquido na minha casa. Eu já fiz vários sabonetes líquidos e várias vezes. Inclusive, aqui no canal, eu tenho do sabonete Dove, que é espetacular. Porque aqui onde eu moro, gente, o mais barato que você está encontrando sabonete líquido, de 200 ml, tá? É R$ 9. Aí onde você mora, quanto que está custando? Aí é caro também? E aqui em casa, o povo usa demais, gente. Eu coloco nas pias dos banheiros, porque rende muito. E quando você coloca sabonete em barra na pia do banheiro, você vai lavando a mão, ele vai rachando, né? Então fica muito ruim, eu prefiro o líquido, por isso que eu resolvi fazer. Vamos lá pro fogo. Gente, olha que rapidinho, eu ralei naquele ralo fino, né? E esse sabonete, ele derrete muito fácil. A água só tá morna, ele já derreteu por completo, eu vou desligar. E se você quiser colocar o sabonete já na água quente, tá? Sem você trazer no fogo, pode também, ó, já tá completamente derretido, ó. Sei que muita gente vai perguntar, né, se só pode ser o de erva doce. Claro que não. Você pode usar qualquer sabonete, tá, de lavanda ou da sua preferência. Eu tô usando erva doce, porque erva doce, ele é paixão nacional, né? É difícil uma pessoa que não gosta do perfume da erva doce, então é esse o motivo. Agora que o nosso sabonete já tá todo derretido naquele 1 litro de água, ó, derreteu todo. Eu vou acrescentar aqui, aos pouquinhos e sempre mexendo, mais 0,5 litro de água que está em temperatura ambiente para poder ajudar esse nosso sabonete esfriar mais rápido e, claro, né, faz parte do rendimento dele. Então, vamos acrescentar aqui mais 0,5 litro e vamos mexendo sempre até ele ficar morno. Então, eu acrescentei aqui mais 0,5 litro de água em temperatura ambiente. Agora, eu vou deixar ele descansar para ele esfriar totalmente, tá, gente? Vai aí uma meia hora, 40 minutos. E a cada 10 minutinhos, mais ou menos, eu venho aqui, ó, e dou uma mexidinha. Esperei meia hora, gente, para ficar morninho, tá vendo? Já tá até querendo pegar consistência. Então, agora já tá quase frio. E o nosso bicarbonato, que nós dissolvemos aquela hora na água quente, também já está morninho, quase frio. Agora você vai pegar esse bicarbonato que você dissolveu aquela hora e vai colocar ele aqui, ó, aos pouquinhos, sempre mexendo. Você vai acrescentar todo o conteúdo do bicarbonato com a água e mexa bastante, que é um dos segredos, né? Para todo sabonete, para todo produto caseiro,
para ele não separar depois, ficar aquele sabonete lindo, maravilhoso. Depois que eu coloquei o bicarbonato, eu vou acrescentar aqui 2 colheres de sopa, ó, de glicerina. Se você não tiver glicerina na sua casa, você pode substituir. Aí, nesse caso, vocês vão pegar, fazer o seguinte, você vai pegar 200 gramas de açúcar e dissolver em 200 ml de água, tá? Para colocar aqui no lugar da glicerina. Mas, gente, a glicerina, ela custa baratinho e rende muito, dá para fazer vários produtos. Você compra na farmácia. Eu comprei na farmácia. Então, eu coloquei 2 colheres de sopa e essa glicerina vai fazer o seu sabonete ficar hidratante. Então, ele vai deixar suas mãos mais macias. E aí você mexe. Agora nós vamos acrescentar os outros ingredientes. Eu vou acrescentar aqui 3 colheres de sopa de shampoo, qualquer shampoo que você tiver na sua casa. E esse shampoo também pode ser substituído por 3 colheres de sopa de lauril. Só que eu não tenho lauril, eu não costumo comprar lauril. E shampoo é uma coisa que a gente sempre tem, né? Então eu vou colocar aqui, ó, 3 colheres de sopa de shampoo, da preferência também de vocês. Eu tô usando um shampoo transparente para deixar a cor do sabonete mais bonita. E vou mexer bastante agora para unificar tudo isso aqui. Já mexi bastante. E agora nós vamos colocar o álcool. Álcool 70. Pode ser o 46, mas o 70 é melhor, tá? Esse álcool, ele ajuda a conservar o seu produto, a conservar o seu sabonete. E eu tenho aqui, ó, 100 ml de álcool, que eu vou colocar ele aqui agora na receita. E me diz aí, se você já estiver gostando dessa receita, já compartilha aí nos seus grupos de WhatsApp, diz aí para mim qual outra receita de sabão, de sabonete, que você gostaria de ver aqui no canal da Dri. Eu já coloquei, gente, o álcool aqui, já mexi bastante, olha, tá uma massa de sabonete maravilhosa. E agora, dependendo da cor do sabonete, se vocês fizerem, é opcional colocar corante, tá? E esse corante que eu tenho aqui é um corante alimentício. Eu vou pingar só umas 3 gotinhas aqui, ó, só para dar um tonzinho de verde e ficar mais bonito, né, na hora que a gente colocar no nosso potinho transparente. Então todo mundo vai saber que é de erva doce. Então só por isso, tá? Mas não precisa, porque ele já vai ficar um verde clarinho. É que eu quis acentuar a cor do verde. E agora é o seguinte, para você ver a textura desse sabonete, ele precisa descansar. Eu vou deixar ele descansar por umas 3-4 horas e vou voltar aqui para fazer com vocês o teste da espuma e também a consistência que esse sabonete líquido vai ficar, tá bom? Deixei descansar por 6 horas e vou explicar para você o motivo. Teve uma vez que eu peguei uma receita aqui no YouTube e assim que eu terminei de fazer o meu sabonete líquido, eu envasei. E aí o que que aconteceu? Depois de umas horas, entupiu e quebrou. Nossa, tá saindo água aqui, gente, tá molhado. Quebrou o meu porta-sabonete. Então eu quis fazer isso para vocês verem. Olha aqui como que fica, ó. Tá vendo, ó? Não fica babento de jeito nenhum, mas tá vendo que engrossa? Por esse motivo, eu não envasei e resolvi dar a pausa para que vocês não errem na casa de vocês. Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar o nosso sabonete, que aliás, peraí, gente, tá pesado aqui, tá super cheiroso, e vou passar ele para essa bacia aqui, que é um pouco maior. Aí, nesse ponto aqui que nós estamos, você pode pegar uma colher, pegar um garfo, pegar o liquidificador, só que só no liquidificador você vai ter que dividir isso aqui em umas 3 porções para não transbordar. A sua batedeira, o fouet, o que você tiver aí. E aos pouquinhos você vai acrescentar água até dar o ponto desejado do sabonete líquido que você gosta. Eu gosto cremoso, mas desse jeito aqui, ó, ele vai entupir o bico da saboneteira. E aí então ele vai render ainda mais. Vamos colocar aqui agora, ó. Vou colocar aqui mais ou menos 200 ml e eu vou bater com a batedeira. Mas como eu disse, você pode bater na mão também, tá? E vamos bater agora até dar o ponto desejado e a cremosidade.
Olha o espetáculo deste sabonete líquido. Olha aqui, gente, eu acrescentei mais 1 litro de água, ou seja, rendeu mais de 3 litros. E ele ainda tá bem grosso, olha aqui, tá vendo? Se você quiser ainda um pouquinho mais ralo, pode acrescentar tranquilamente aqui mais 0,5 litro, ó, pra isso. Um cheiro sensacional. Eu vou envasar pra gente fazer o teste da espuma. Se gostou do vídeo, compartilha aí nos grupos do WhatsApp, porque é uma bela economia doméstica e você vai fazer muito sabonete gastando bem pouquinho. Um beijo enorme para vocês, muito obrigada para você que chegou até aqui no vídeo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.